Rapaziada, começando mais um vídeo aqui. Rapaziada, fiquei um tempo aí sem postar vídeo, mano. Desculpa aí, porque eu tava sem celular aí, mano. A câmera tava quebrada, o celular tava quebrado. E, rapaziada, comprei uma garupa aí, rapaziada. Desmontei ela, como ela é, ó. Aí, ó, a garupeira aí da garupa antiga, mano, que eu fiz. Aí, eu vou enrolar nessa garupa daqui com esses stickers aqui, ó. Rapaziada, comprei ela, mano. Tava rachado, ó. Deixa eu focar. Tá rachado, ó, rapaziada. Aí eu vou colar com essa cola aqui, ó. Então, eu vou colar, espera aí. Que não, não tô sem tripé, vou comprar um tripé ainda. E vou ver se eu gravo esse vídeo rápido, que só pode gravar, a câmera tá dizendo que só pode gravar 4 minutos e 38 segundos. Então, eu vou gravar aqui, vou dar uma pausa aqui rapidão.